Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui no Estrela Podcast, hoje nosso episódio de número 7 e eu tô muito feliz hoje com a nossa convidada de hoje, muito honrada em ter ela uhum. aqui, já tinha escutado falar muito, muito, muito de você, ela é, só, só contando a lei um pouquinho, só pra quebrar esse gelo do começo, como que eu, que a gente chegou na lei, e aí ela vai falar muito, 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 muito. Então, assim, eu, eu, a Lê hoje é muito amiga da Mônica, né? Sim. A Mônica chegou Inclusive, o último episódio foi com ela, não sei se assistiu. <laughs> sim. Né? E ela sempre me falou muito de você, assim, porque eu sou, não sei se você sabe, Lê, mas eu sou empreendedora também. Uhum. E todo o movimento que tem de empreendedorismo feminino, eu sempre quero estar junto, sabe? Eu quero trazer, porque eu tenho uma história empreendedora muito legal, até te falei depois, né, que eu tô um sim, sim. livro. E aí, quando eu vi que você tinha um movimento para essas mulheres empreendedoras, eu falei, cara, já é um dos assuntos que eu quero falar aqui, né? Que é história de superação, empreendedorismo, uhum. relacionamento, aplicativo, mãe solos, tudo isso. E empreendedorismo é algo que é o que a gente mais precisa falar, principalmente porque a gente está falando para as mulheres mães solos, mulheres separadas, que precisam, precisam se reerguer na vida. Então eu falei, a lei vai ser muito legal esse bate-papo de hoje, porque ela está montando uma rede de apoio que chama Uma Mulher e um Negócio uma rede de apoio a empreendedoras e tem uma carreira belíssima de, né, de investimentos, enfim. Eu acho que ela vai poder dar aqui hoje uma aula aí pra gente, em todos os <laughs> sentidos. Depois eu vou conversar com ela de investidor, falei, ah, investidor, <laughs> vou Nossa. Depois. Mas é isso, Alê, sabe que eu acho que é legal? Você começar a contar um pouquinho da sua tá carreira bom, e aí a gente vai vai emendando outros assuntos. Uh -huh. Então assim, vamos lá, Ju. Ai, brigadão, Ju. Também, feliz em participar e a gente poder... Através disso a gente começa a chamar mais mulheres Mas, e crescer imagina, isso. Daí. Ali, imagina quantas histórias a gente não vai ter para trás a gente tem... Do grupo, do grupo a gente tem muita coisa. Muita. E eu acho que cada uma consegue mexer em uma outra e essa vai acrescentando, vai jogando uma sementinha na outra, e isso a gente vai crescendo. Muito, sim, muito bacana, E esse é um esse movimento projeto. que eu estou. É projeto lindo! Uh, eu brinco com as meninas, é um projeto que a gente está indo um passo de cada vez. Eu. É engraçado, eu acordo todo dia seis 6 da manhã. Falo, nossa, o que que é hoje, né? Então vamos lá. O que, que é essa mulherada? Vamos empurrar todo mundo, Sim. vamos crescer. E aí, falando do que que é a Alessandra, e, né? E, porque até lá a Ale começou <laughs> num universo completamente a lei... masculino, né, Ale? Foi. Eu era Foi única um de, de, do que você está fazendo agora. Totalmente. Eu comecei a trabalhar com 18 anos. Tá. Fui chamada para trabalhar dentro de uma corretora de valores. Você formou em economia. Em né? economia. Tá. E eu era a única mulher no meu setor. Comecei a trabalhar no setor de análise de empresas. Que ano que foi isso, mais ou menos? 92, 93. 93 Nossa tá. senhora. Dá até porque eu lembro que a gente. Eu já tô completando com o meu marido que a gente tá 30 anos junto, Nossa. já dá, dá batimento cardíaco. <laughs> então, comecei numa área que. mulher. Tinha muito Não... preconceito com mulher nessa área? Assim. Pra caramba. Principalmente depois da área que eu passei. Eu comecei na analista de empresas, e depois passei para a área de fundo de investimento. Tá. E a minha área eu atendia o institucional. Tá. Então, isso nas viagens era uma coisa assim. Eu sentava na mesa, quando eu olhava, só estava eu. Uhum. E ainda. Porque o seu pai né, sim. Meu pai Você trabalhou foi por um... ele, entrou nessa profissão por ele. É um prazer assim putz, é um cara, ele é um cara impressionante. Ah, que bacana. Até hoje assim, e ele é o que escreve para mim. Tá. Uma mulher ou um negócio. Que Tanto legal. que eu vou soltar amanhã um texto que eu ainda tô com certo meu pai falou: olha, eu vou falar um pouco de política, Ai, de economia, vou ser um pouquinho mais agressivo." E então eu falei: "Ah, vamos embora." E ele é um parceiraço. E comecei com ele. Tá. Então a gente viajou aí o Brasil todo, vendendo fundo de investimento. Naquela época não era uma época fácil, porque a gente concorria quem a gente tinha, a gente tinha os bancos grandes Sim. na época, que era um Itaú, um Bradesco, um Santander. E a gente tinha um banco pequeno. Então, para convencer a pessoa a colocar o dinheiro na gente era, putz, era difícil. Foi uma época assim diferente de hoje. Que eu vejo essa garotada de assessor de investimento, uso de tecnologia. Eu lembro que a gente imprimia. O que era o, o diferencial de você concorrer com um grande banco hoje para se investir ou um banco menor, assim? O que, que você acha Principalmente que muda? credibilidade. A pessoa Sim. investia pelo nome da instituição. Mas em, em relação a render os investimentos. É engraçado, ele não olhava. Não olhava isso. Não. Tinha, as pessoas têm medo. Tinham medo. Muito receio. Então Entendi. a pessoa falava, pô, mas você não é um Bradesco. Você... Então Sim. ele queria. Ele não. É que é uma coisa que acontece até hoje. Se a instituição acabar a quebrar, o teu dinheiro está ali resguardado. Sim. Então isso é uma coisa que todo mundo até hoje tem um grande receio em quanto uhum. a isso. Então e naquela época era pior ainda. Foi mais pô, vocês são um banco que a gente não conhece. Uh, a gente tinha rentabilidade nos produtos, tá. abria a posição de carteira. Que até hoje é muito difícil as uhum. instituições colocarem para você, ó, realmente é isso aqui, nosso posicionamento. Então, era uma coisa assim, super complicada. Uhum. E ainda mais me pegar com 18, 19 Exato, anos. Exato, uma menina. Uma menina ainda. vendeu um produto, o cara olhava pra mim. É, eu não sabia nem o que era fundo de investimento na época. Nossa, foi assim, foi um trabalho assim. Mas, uma... mas financeiramente era muito bom, assim, pra tua idade você já tava começando Pô, a ganhar muito. Totalmente benefício. independente. Que show. Não precisava de pai, mãe, Entendi. de ninguém. É, porque cada negociação você ganhava em cima. Então eu ganhava em cima... Uh, comecei a liderar uma equipe, legal. que foi aos poucos também entrando mais mulheres dentro da nossa equipe. Passou um tempo, eu já trabalhava junto As com uma mulheres outra são parceira. Muito boas negociadoras, viu? Nunca duvidem disso. Eu ah, não, mulher... o que eu quero, cara, Quando você tem domínio do que você está falando, Sim, né? quando Argumento, você sabe. conhecimento do seu produto. Sim. Isso é muito importante. É. para você vender. tem um Carisma a mais que os homens não têm. Eles não <laughs> têm isso, né? Tá. Não, a mulherada, eu acho que a gente tem um poder de convencimento diferente. Eu não sei se Sim. a gente também. Uh, a gente entra assim, quer saber tudo daquele produto. E você vai vender exatamente é. o que é. Você não vai mentir, você não vai omitir Exato. nada. O homem tem ainda uma um joguinho ainda diferente a gente quando a gente entra a gente entra assim com tudo Sim, é. pelo menos para mim sempre foi assim em qualquer coisa eu também eu só me entrego intensamente em tudo na minha vida eu faço isso também eu não pessoal. sei se é... às é, vezes o eu, ando, eu ando afastando de tanta intensidade mas o profissional eu acho que vale a pena porque as pessoas gostam de pessoas que têm paixão naquilo que fazem, né? Eu acho isso assim, daí muito importante. Muito, muito. Eu a acho gente que a fala, gente quer empreender, mas sem paixão não vai adiantar. Não vai. Porque a paixão faz você ir atrás de tudo, né? Do seu concorrente. Você quer ser melhor. Você quer inovar. Você quer trazer um, algo diferente. É isso mesmo. Mas é a paixão Você tem que, move. que ter. Você falar, não. Você tem que acordar e pensar naquilo. É. Como que eu vou hoje é. resolver isso daqui? Vamos embora. Todo Sim. dia a gente tem problema, mas vamos lá, vamos tentar resolver, isso daqui precisa caminhar, vamos crescer. E é o que... É o que ela gosta, resolver problemas. Que Ela foi trabalhar com um monte de mulher, aprendendo. <laughs> <laughs> e você sabe, Feu, que, né? não, sabe o que é engraçado? Eu tô entendendo. Uh. O que eu acho mais legal é quando a gente tem uma situação que tem assim... Uh, eu adoro, é engraçado. Quando tem um problema, eu falo, tá bom, vamos lá, tem esse problema. Como que a gente vai resolver isso? E eu gosto de tentar resolver e sair Sim. desse problema. Eu acho legal pra Sim. caramba isso. Então te, tem pessoas que não, pô, empurra o problema, deixa ali quieto. Ah, não, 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 vai empurrando. Bom, o problema vai sempre existir. Sempre, vai ficando maior dependendo do caso, né? Esse é o problema maior. Ah. Mas eu curto isso. Quando vem a situação, eu até pus um áudio essa semana para as meninas do grupo. Eu acho que é onde a gente consegue ganhar é na hora que tem problema. Sim. Se a pessoa souber, é onde a gente ganha. É, é e cada vez mais. Por que, que as pessoas se acham ali, fogem tanto dos problemas, né? Ai, depois eu resolvo. É, tem Não aquele sei. sentimento que se sente ou talvez se sente incapaz? Esse uh... problema vai ficando maior e mais Fica pior, maior. E vira um bicho que às vezes nem é tudo isso o problema. Você eu poderia que resolver pessoa... isso é... se você tivesse uma boa vontade de resolver. Pô, vai enfrenta Parece eu com a minha carta de motorista. <risos> <risos> Faz mil anos que eu tento resolver esse problema na minha vida e eu não Você tá empurrando. Ah, tô você treinando, tá e aí sempre dou desculpa. Parece que eu não quero voltar a dirigir, mas eu quero. É porque tem alguma. Tem, tem saudável, algum saudável. gatilhozinho ali é, que tá de... um gatilho, Muita multa, meu gatilho. Ah, então. Eu fico tá lembrando tanto de multa <laughs> que chegava pra mim. Falei, cara, não sei se eu quero tirar essa carta de novo. Não, não, Mas não, ali, não, ó, tá vamos bom. voltar, vamos voltar tá. pra tua história, porque eu quero muito chegar na parte do grupo, porque eu acho que vai ser muito a maior parte da entrevista, a gente falando de, desse empreendedorismo feminino. Mas eu queria faz... que você falasse como é que você chegou nisso e continuasse nessa tua parte da carreira. Então, só pra gente voltar Ju, acabei chegando nesse momento. Bom, carreira, o que, que aconteceu? Fiquei grávida. Tá. E na hora dessa, durante esse meu período de gravidez, uh, acabei me separando do meu marido. Tá. Aí fiquei cinco anos separada. O primeiro casamento. Do, que é o meu casamento. Você voltou. Ah. Voltei com Mentira, ele. Mentira, gente, olha essa história. <laughs> é. é sério isso? É sério isso. Ficou cinco anos separado do seu ex-marido e voltou. O filho pequeno e voltei. Nossa, nunca nunca tive uma história assim. É. Que legal, Ale. É isso mesmo. Mas aí vocês voltaram muito mais maduros e Voltamos. numa outra relação. Não, Por que, totalmente que vocês separaram diferente. primeiro? Muito, eram muito novos. Eu acho que o que, que aconteceu? A gente tava montando apartamento uh, e veio a notícia que eu tava grávida. Ele. assustou. Deu uma assustada. Parece o um ex-marido da minha irmã conheceu no Tinder engravidou de gêmeas. Nossa. Senhora. <laughs> e bom, o que que acontece? Eu, cada um foi para um lado. Eu acho que não era o momento dele e fiquei. Mas vocês tiveram continuar uma relação de amizade. Sim, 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 sim. Mas não era o momento dele. Entendi. Tá. Então a gente, uh, eu confesso que no, naquela época eu fiquei, foi uma coisa que me magoou muito. Mas hoje em dia eu penso, não era, não era para ser aquele momento. Não, e que bom que vocês evoluíram e, e depois esses anos até hoje. Pra caramba, meu filho. História é linda. O Diego hoje tem 20 anos, é um puta garoto. Assim, impressionante. Um Nós temos dois meninos. Dois, dois meninos. Ah, eu também sou mãe de menino. É, é show de bola. Prático. <laughs> é mulher, tem muito. É, mulher, né, esse mundo não é fácil nós, não. Nossa, mesmo. mulher a gente Não tem é que fácil, ter um... não. Ou pegar a mulherada e já ah, dar uma é. na cara é o que eu brinco eu às vezes. Mas praticidade, até pra criar filho. Tem não, é, é, totalmente é totalmente diferente. Totalmente diferente. Então, essa, esse meu inteiro. Então, vocês tiveram o primeiro filho, vocês ficaram cinco anos. Voltaram e tiveram voltamos, o segundo filho. Daí tive o segundo Entendi. filho. Que legal essa história Então, nesse. O que que aconteceu? De repente, o que que eu. Que, que era a Alessandra, já com dois filhos grandes. E aí? E aí não tinha mais a ver essa carreira financeira, eu, eu con continuava com meu pai junto, uma mas coisa, mas já cansada, queria mudar. Mas aquilo já não tava, não era mais, não fazia mais parte. Eu falei, e eu freiei agora. Mas você, você sentiu isso mais depois que você casou, teve o um segundo filho? É, e você naquela vida é filho pra cá, filho pra lá, você cuida, é a casa, é, é o marido. Mas você falou, um pouquinho, o tempo tá passando, tô chegando aos 50 anos. Uhum. E aí? O que, que a Alessandra fez? O que, que a Alessandra contribuiu? Você sente aquela falta de ter um propósito na vida, né? Não, pra caramba. Isso era o um negócio que pra tava... Mim pega muito, assim. Isso tava me incomodando demais. Eu falei, eu não vim aqui pra passar assim... Sim. Claro, você educar e você. Você sabe, né, A gente vai ser cobrado por isso um dia, quando a gente morrer. Eu tenho certeza. Ah, não né? O de... ah, que, que você fez na vida? Ah, eu fui uma boa esposa, tipo, uma boa, mãe. isso não é mais que obrigação. Não, o que, que você é... fez pelos pró... pelo próximo? Ah, sei lá. Não, A é... maioria, é. sabe, das pessoas não tem essa noção do quanto. E não é isso. Esse bem, ele volta pra gente volta. de uma forma surreal mas então, é muito difícil as pessoas enxergarem eu acho assim esse é porque acha que cumpriu a nossa eu já cumpri meu dever ou educando ser bom, mas só ser um bom marido ou não traiu sou bom nossa. mas o cara é um escroto não isso daí para mim esquece então eu falei cadê a Alessandra eu falei tá faltando tá faltando alguma coisa e falei não eu preciso de alguma coisa e de repente olha como são as coisas no meu grupo de tênis a gente foi organizar uma vez um torneio de tênis. Falei: "Pô, legal, vamos fazer o torneio, vamos ter troféu, vamos fazer isso". Aí nessa de procurar o troféu, procurar a camiseta, procurar a flor, eu vi que estavam todas as meninas em volta. Falei: "Nossa, né? É engraçado isso, né? Início, falei: "Ah, vamos organizar esse torneio, vamos fazer o seguinte, vamos criar um grupo no Whats, é mais fácil pra gente conversar, não fica uma liga para outra, já coloca tu lá, todo mundo decide". E o grupo foi aumentando. Nossa. Quando eu olhei, de 5 passou para 15, para 20. Ah, não, eu quero ajudar, quero fazer isso, quero não sei o quê. Eu falei não. Espera hum. um pouquinho, né? Tem alguma coisa aí que pode acontecer. E, e o negócio hoje são 140 mulheres. Que massa. São 140 empreendedoras. Você conhece todas ali ou não? Conheço. Conhece todas, pessoalmente. Tem várias ali que eu conheço há mais de 20 é Porque anos. todo dia entra alguma, né? Sim. Eu tô no grupo aqui, acho umas duas semanas, é. né? Uma semana. E, então, você vai ver. Tem umas que são quietinhas, é. daí elas me mandam no particular. Eu falei, Meu, fala, pelo amor de Deus. Tem meninas que tem um potencial absurdo dentro do grupo, mas são quietas. Você falou que você tá um ano, né? O que, que você compre... sentiu de, nesse um ano aí de evolução desde que vocês abriram o grupo? Eu tô um muito grupo? feliz. Porque Conta tem um várias meninas que começaram. Uh, com um projeto pequenininho, aquela coisinha de vender porta a porta, de Sim. repente elas estão expandindo e estão querendo criar Legal. uma coisa maior. Isso são, a gente já está com três, quatro meninas que já estão partindo para uma outra pegada. Então eu, eu fico muito feliz por isso. E você acha que o WhatsApp, esse grupo tá se unindo lá dentro? Assim, tá se nesse unindo. Sentido. O que eu tô percebendo tá existindo. Por exemplo, hoje duas me mandaram uma foto que as duas estavam tomando café. Daí eu falei: pera um pouquinho. Duas que não tem nada a ver estão uhum. à tarde conversando. Que legal. E estão fazendo alguma coisa, estão montando alguma coisa. Então dentro aí, do grupo. E o que você pensa em expandir assim além do grupo, tipo encontros? Vocês tinham feito, né? Nós estamos encontros. fazendo vários encontros. Cada encontro a gente tenta colocar Mas tem um, um período, tempo. Um não, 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 Eu. Quem que quem que pensa nos encontros? É você, Ale. Sou você eu que organiza Sou todos eu que os organizo. encontros. Eu vou vendo assim mais ou menos o que que eu. Eu, eu vi né, eu tinha um negócio de caminhada. É, a gente, eu vou algum... sentindo alguma coisa. Ah, a gente legal de esporte eu quero estar em todos. Hein? Bom. Eu sou viciada. Eu, bem, eu, eu, bem, eu não eu se... sou, mas eu quero virar viciada. Eu gosto de correr, eu, eu malho todo dia, você mas. Gosta. Mais, eu, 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 é tão bom você se unir em prova do exercício faz também. Bem. Faz muito bem. Pra porque mim, a sensação esporte... é tão boa de fazer exercício que vai ser boa de fazer negócios, é vai mesmo. render bons frutos, é com isso certeza. Mesmo. E, e esse grupo foi, e tá indo. Qual é o meu objetivo com isso, Ju? Uhum. Que é eu sempre bato nesse ponto e. E aproveitar falar isso mais uma claro. vez. Claro. Uh, dentro desse nosso grupo existem essas meninas. Ah. Eu quero tentar abrir até uma ótima oportunidade de vir falar que a gente vai aumentando essa nossa voz. Sim, não. Eu até tava falando meu, tenho aqui oito programas. Vamos trazer uma história empreendedora por mês. Vamos fazer. Não, coisa, eu quero sabe? mostrar essas meninas é? porque eu, o que que eu quero? Eu quero chamar a atenção de outras pessoas Sim. que o interesse em investir nessas meninas. Sim. Então, porque eu acho que elas têm uma capacidade impressionante. Elas colocam o um amor que é assim é fora de série no produto delas. Eu, por exemplo, hoje todas teorias, da mônica. A maioria delas tem alguma coisa de negócios de produtos. Todas, marcas. todas. Eu sei que tem uma de flores, muito legal, tem né? A, Val a Val. Romana das flores. Ela também é outra que assim eu conheço há muito tempo. Tá. Uh, ela, você recebe o arranjo dela, você sabe ela que é Ela faz dela. uma assinatura de flor, né? É muito legal esse projeto. Você sabe que é dela, ela que monta. E engraçado, parece que ela te conhece há 200 anos, porque é, ela põe é... a flor que você gosta. Exato, mas por isso que eu falo, eu acho o podcast um lugar muito interessante para trazer essas histórias, porque às vezes a gente não consegue passar o quanto que um projeto é legal no Instagram, ou por foto, ou. Por um, mesmo é. por um grupo, assim, sabe? Então a ideia, eu sempre falei, né? Eu, eu tô escrevendo meu livro, o fim do livro é o podcast, o último tá. capítulo. Porque eu quero dar voz às mulheres. Acho que a gente tá sem voz, tá hoje, em sem voz hoje em dia. Mulher separada tá sem voz, mãe solo tá sem voz que elas estão, os caras estão péssimos. <laughs> tá mesmo. Paqueras em aplicativos, não todos, tá, gente? <laughs> Tem os que eu sei que são legais. <laughs> que eu não Não, mas assim, eu quero dar voz, parece que a gente mudou a sociedade, de repente é tudo eletrônico, as coisas estão surreais, as pessoas estão é zero verdade. emotivas, é, é frias. E ninguém tá falando sobre isso. A gente tem uma pessoa que eu me inspiro muito, que é a Mônica Martelli, que ela foi muito essa geração de tomar fora, uhum. de mulher de 40, não sei o quê. Mas eu sinto que falta um pouco esse negócio, sabe, do que tá acontecendo hoje no digital, falta. assim. Porque mudou tanta coisa. Falta. Eu sei porque eu tive, namorei e, e casei. E depois eu separei uma outra realidade em sim, termos sim. de paquerar, de tudo, sabe? Sim, sim. Então a ideia é trazer, principalmente empreendedorismo, porque essa mulher que separou, ela vai ter que começar de novo, a maioria. Não, e a gente tem no grupo, tem uma grande maioria que são mulheres separadas. Separadas, eu vi, né, que eu mandei do canal lá. Tem, tem bastante. Ai, já peguei um monte de inscritas. <laughs> Meninas, assinem, hein, ó. Uma mulher é um negócio, se não tiver inscritas, ó. Que eu vou trazer todas. E são, e tiveram que se reinventar. Sim. E vou falar uma coisa. É impressionante. Sim. Elas são, assim, é um grupo. Ah, eu quero conhecer. Marca esses encontros que eu quero conhecer essas é mulheres. É um grupo, assim, de uma mulherada muito especial. Sim. E e, eu, e é uma coisa que. Elas falam, ah, você. Eu falei, não, eu ganho muito com isso. Porque eu recebo delas, eu tô aprendendo demais. Que legal. Porque vale. cada uma passou por uma situação que talvez ah, pronto, eu não já tem um enxergar. propósito na sua vida, você já encontrou o seu propósito, é. o que você já tá fazendo, você pode ter certeza que você encontrou teu propósito. E assim. histórias que eu me divirto, é, tem é, umas que, nem que eu, eu falei, cara, eu vou fazer 45 agora em novembro, cara, Nossa, qual que é tá o mais, sabe? Tipo, eu quero fazer alguma coisa que com a minha história, porque eu acho que a minha história também inspira, claro que uma mulher inspira. que também tinha, casou, perdeu, perdeu a empresa, perdeu, perdeu e re reconquistou as coisas é, mais evoluída, menos fútil, né, Sim, todo mundo. Ah, Falei eu, era super fútil na época que eu da BB Story, sabe? Então assim, evolui muito, assim, não me troco agora. A pele a gente, né, dá uma é, saudade, a gente, dá, mas faz assim. Mas a gente tem botar tem a minha <laughs> ah, a você faz assim. Tô tratando bulldog, <laughs> porque eu falei, meu, aqui no filme a gente vê tudo. Ah, não, não, não olha, a gente O bulldog no Instagram, não a gente você não via assim. bulldog. Agora eu, eu fico no vídeo assim, nossa, como eu é envelheci, Não, tem né? todo um negócio, senta assim, a perna assim. É Quero que falar gente. de estética, de beleza para as mulheres, coisas que que ajudem que ajudem, sabe? Eu acho Meu importante isso. É esse, assim. A gente colocar todo mundo falar, eu acho bom expor e soltar o que tá preso em muita gente. Sim, porque o que eu percebo que tá todo mundo passando e não tá falando, todo mundo se escondendo, Medo. uma vida mais fake de Instagram. Não, isso é uma coisa que é absurdo. É, por isso que o YouTube é bom. Gente, gosto, a... é real. Gente, e a o turma. Instagram não... é fake, gente. Não, a turma não fala. A turma só fica assim. Eu falei, gente, tudo bem, facilitou a nossa vida em alguns momentos. Ah, preciso resolver isso, pronto, resolvi. Mas cadê aquela coisa? Mas você fala que a turma tá muito viciada em no celular. Totalmente. totalmente. Gente, você olha. E a garotada mais nova. Não, totalmente. Eu vejo meu filho, às vezes ele conversa com a namorada e eu falei: pera um pouquinho tá ali Fala, mas de né não dá para dar uma sim. conversadinha o mais novo também o Luquinha com 15 anos hoje eu até brinquei na hora do carro eu falei filho, vocês não marcam nada para ir pro clube jogar futebol porque isso a gente fazia sim pô e queria rezava que nossa posso ir pro clube posso é, ir para tá comer gostoso, pizza posso no celular nem o quê? tinha essa porcaria de celular e né? hoje ele só não sabe o que quer é? a gente está muito cansada é melhor ficar assim parece que a alegria é fica na cama assim ó é verdade Ju. isso é o sinônimo Nossa, da felicidade Ju, completa isso aí isso me tira mas, do meu, ar mas você acha que isso tem jeito acho que hum, acho que cada vez mais a gente vai estar tá viciado meio metaverso isso é pior metaverso daqui a pouco você tá namorando por por tela só <laughs> não é eu já quero um aplicativo de paquera investidores porque eu não aguento mais esses pelo amor de Deus, mas. Bom, esses, eu aprendo todas essas coisas com a, a. A Mônica começa, não lê, tem agora esse daqui. É, a Mônica fala que eu odeia, mas <laughs> você <eu> tava, <laughs> dá mais entradinha lá, para mais não lê, não sei o quê. Daí ela começa a me mostrar e fala, ah, tá, agora eu sei é. como que é. Eu falei, puta, Mônica, se eu me separar, eu tenho que sair correndo atrás de você pra é. aprender como faz. E, e essa coisa de. Então é bom a gente ter esse daí. Vamos falar, vamos colocar a cara para bater. É, vamos pegar essas histórias empreendedoras, sabe, trazer, sabe, trazer algumas meninas que estão que super bem, que tão felizes trabalhando, Sim. empreendendo. Sim. E e a gente e... sabe que empreender nunca, eu tenho seus altos e baixos. A é, gente sabe mesmo. disso, mas é. eu ainda acredito que a paixão faz você chegar em qualquer lugar, meu Deus ajuda. Nossa, sabe? isso daí é muito importante. E outra Pode coisa, fazer. você acordar, você ter um objetivo e você gostar disso. É muito bom. Não, e outra, hoje em dia acho que todo mundo tem que se esforçar de empreender de alguma forma. Tem, tem. Beleza, eu tô num emprego, você nunca sabe de hoje de amanhã, é deixa isso, eu saber tenho um salário, deixa eu dar uma empreendedor. É. Vou ter uma lojinha aqui no Mercado Livre, é, sei lá, aí. qualquer coisa, mas assim, façam, sabe? Porque eu acho que ainda Deus ajuda quem tá trabalhando, quem tá se dedicando, quem tá se esforçando. Por exemplo, o podcast é algo que eu acho que é o meu futuro, porque, tipo, eu tô muito feliz, assim. Eu sempre quis trabalhar com o YouTube há muito tempo, né? Desde uhum. que eu me separei, só que não tinha essa estrutura ainda. Eu já queria falar para as mulheres, mães, solos. É... E agora eu poder ter uma oportunidade de falar e poder ver que tá indo bem, que as pessoas estão gostando, sabe? Você vai falar, Ju, você acha que você vai dar, dar dinheiro? Eu não faço pensando em dinheiro nenhum. Eu Pelo contrário, não. eu escolhi, eu troquei boleto para pagar aqui. <laughs> é, não paguei algumas coisas para poder pagar <laughs> meu podcast sozinha. Mas assim, eu tô feliz, sabe? É... Eu tô feliz de fazer isso, porque eu acho que vai me abrir muitas portas, eu vou conhecer muitas pessoas, muitas histórias. Sim. Eu trabalhava home office, então não via ninguém tá. também, sabe? Eu já tava ficando deprimida. Não, isso é horrível. É, horrível. porque minha empresa é lá no Paraná, então. Tá. Eu tava, sabe? Ai, ah, não, não, isso daí. Então, assim, é... se você se entrega, eu acredito, como foi a Bebê História, eu já tive uma empresa que chegou a ser avaliada em 180 milhões de euros. Eu acho que se você se entrega, quando que eu achei na vida que eu ia ter, tudo bem que eu tá, gente, mas eu, eu já cheguei não, a. Não, mas isso foi um aprendizado. É, não, e que me abre as portas hoje. Perfeito. Mas assim, eu entrei com zero pretensão de crescer, ter dinheiro, era a paixão. A paixão era estar apaixonada naquela loja. Ficar o dia inteiro navegando, feliz, sabe? Aí, eu acho que tudo que você faz com paixão, que eu acho que é isso que a, que a gente tem que cada mês eu fortalecer no grupo, ter. você vai conseguir um retorno. sim Vai ser mais difícil, tem dias que vai acordar desanimada, ah. não sei o quê, mas quando você vê o um negócio dando frutos, você não. vê o teu produto, você vê as pessoas elogiando, você vai sentir tão puta, eu que fiz. Não, eu é, que, eu é... Que fiz E tem coisas que a gente olha e fala, nossa, como que eu fui capaz? Porque a gente, sempre aquela coisa a gente acha que não é capaz. É. As mulheres, né, se colocam muito para baixo. Nossa, qualquer tomada de decisão uh, parece que a maioria das mulheres precisa de um apoio, sim, para tomar aquela decisão. E é uma coisa assim, qualquer coisa. E eu falo assim numa coisa engraçada. por exemplo, investimento. Ha! Pede para colocar, aplicar mil reais em alguma coisa. Não, vai criar um problema para mulherada que é impressionante. <laughs> Imagino. Não, mas espera um pouquinho. Uh, eu não sei se também mas falta... Esse, mas insegurança se fala. Aquilo medo de pôr dinheiro e não. vai não... errar e vai sofrer crítica de alguém. É, mas acho que é da, será que é da personalidade feminina? A gente é um pouco mais insegura mesmo em algumas coisas, principalmente com dinheiro, não. Não sei se foi a nossa, toda a nossa sociedade é, que já vem. É porque a gente sempre vem com aquilo que o homem que vai pagar as contas. Aquela não sei o quê. postura de 200 milhões de é, anos de 200... que a mulher tem. Total, esse papel. tá, gente? Porque o homem não paga mais nada hoje em dia. Depois a gente <laughs> vai ter uma outra conversa sobre isso. <laughs> brincando. É. Mas essa postura da mulher, ela não. Então ela tem... às vezes tem uma mulher tá com dinheiro. Você vai falar no investimento, são poucas. Sim, é verdade. Que tem essa autonomia. Fala não, eu vou fazer. São poucas que poupam que, que chama... além de poupar e tem... Eu não sou uma delas. E outra coisa, são poucas <laughs> que vão lá e têm interesse a aprender o que, que é. Sim. Então, isso daí é uma coisa também, eu acho que, as... que a gente tem que, porque uma coisa, pô, vamos pensar assim, a mulher tá casada, depende 100% do marido, deu uma besteira e aí? Não, pois é. Você fica como? Não, eu quando eu me separei, eu, te... eu negociei com ele uma pensão por um ano, porque a gente tinha a empresa juntos. Sim. Saímos da empresa, nos separamos. Falei, tá. o que eu vou fazer da vida? Também, quase 40 anos, separei com 37, tá. 38 anos e eu falei cara o que eu vou fazer da minha vida agora tipo por mais que eu já tudo bem eu era formada a gente trabalhar, a gente uma empresa mas meu como sabe é. como fazer agora o que fazer agora a gente fica muito perdida assim você ali. fica fica sem, sem rumo sabe e ainda mais se você ainda tem alguém que você que depende de você se você ter filhos não sei o quê. então as tomadas de decisões você enlouquece é. então eu acho que é muito importante para as mulheres que eu acho que a gente tem que ter conhecimento de várias áreas. Não precisa dominar 100% tudo. Mas, pô, vamos prestar atenção Sim. em algumas coisas? Vamos tentar aprender um pouco a mais disso daqui? Vamos ter interesse nisso? É, basicamente comercial, marketing, tudo, um pouco eu de negociação. Que, eu acho que a gente tem que saber. E outra coisa que. Uma é... pessoa que é boa de, de, disso tudo é a Mônica, viu? De financeiro, de empresa, de. de... A Mônica é super ligeira. Puta, Você tem quanto? Você vai conseguir isso? Você é. vai... Ela sabe estruturar como um todo. Não, assim. ela sabe. Ela é impressionante. Ela é e aprendeu boa. sozinha. Você não acha que. É que você já tá fazendo esses encontros. Como eu tô uma semana, eu ainda não sei, tá? Desculpa até as perguntas. Não, então, assim, não. Mas é que, assim, dentro do grupo, vão ter várias pessoas de várias habilidades, sim, de qualidades. Sim. e áreas, né? Sim. Como você acha que junta essas pessoas no que elas se precisam? Assim, eu sei que uma aposta, outra apoia. que legal, né? Não, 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 não. Mas assim, a gente consegue fazer um mapeamento maior disso? Para... Porque assim, vai começar a ficar um número muito grande. Então, a minha ideia, Ju, é parar esse grupo daqui a pouco, do WhatsApp, tá. tá? Pra gente. Senão a gente vai. Focar per... em quem tá lá. É, né? e focar quem tá. Sim. E, e quem, e quem e... tem um propósito. Quem tem interesse de estar. E quem tem o mesmo propósito. Porque você acha que também tem gente que tá lá por tá. É, né? Então nem... eu acho que a gente. Eu acho que eu tô. Acho que vai bater 140 agora, eu vou, tá. eu vou brecar vou porque daí a gente se nós perde controle sim. e tem que ser uma coisa que tá todo mundo junto vamos caminhar todo mundo junto sim. tá sim uh, eu acho que o propósito ali eu sei que tem várias mulheres de diferentes áreas uh, o que sempre foi na minha cabeça é sempre uma ajudar a outra uhum. tá pode ser dar uma da vela outra da lingerie que isso já rola né já tá rolando já. então é esse o propósito Sim. Eu quero união, eu quero parceria. E às vezes junta quem Isso. tem confecção e faz um pouco. Um uma feira. É, nós fizemos outra numa loja de Legal. uma das meninas. Vamos unir a marca das outras Sim. lá dentro. É porque basicamente todas têm uma marca, alguma coisa para divulgar, Sim. né? Então eu acho que o propósito principal é esse. Eu acho que a gente tem que unir. A gente está aberto aqui pro grupo, podcast, quem quiser divulgar, a gente vai trazer ah, histórias, é? vamos trazer marcas, histórias de Não, Bacana e produtos, de... a próxima produtos. vez sentar, quiser, a gente coloca ah. aqui a mesa de coisas. É, é muito legal, de dessas empreendedoras, né? De como começou, por quê. Não, e tem várias ali que começaram. Ah, eu já quero a Val das Flores, hein? Ah! <laughs> essa daí é <eu risos> o que eu flor. falo, nossa, é parceiraça. Eu faço assinatura com ela, eu amo. Não, mas aí eu tô falando brincando imagina, né? Mas eu é porque eu fico, ela coisa. é bem ativa no grupo, a mais Val ativa. É. A Val, é, ela torce por todo mundo. É. Uh, Você acha é. que já saiu alguma briga, alguma coisa que foi. Algum desentendimento em grupo. Porque grupo, para mim, sempre ainda. Dá... Parece esse grupo. Eu entrei no grupo do meu prédio. <laughs> eu saí, gente. Não aguentei, fui tão atacada. Só porque eu dei a sugestão de abrir um WhatsApp, um outro grupo para arrecadar a para pro síndico. Nossa, o pessoal, tá louca. pessoal viajou, começou a falar que eu era ditadora, que eu queria tirar o Falei, gente, pelo amor de Deus, não eu não quero pôr ninguém encontrar ninguém. Beijo, tchau, tô saindo. Tchau, tchau. Não, não. O grupo tem um respeito absurdo. Não. Até essa semana a gente. A gente tá passando agora por uma situação de política bem complicada. Tá, uma tensão até Uma tensão, a gente não sabe o que que vem por aí. Uh, elas postaram As vendas também viu, Deram uma paradinha, mas uma a eleição. Não, deu tudo uma engraçado, parece que tá um É. Tá, tá uma coisa estranha, mas não bem tá? Estranho. Tá muito estranho. Parece que todo mundo segurando dinheiro. A de tá segurando <laughs> esse Coisa, eu vou pra, eu fujo pra Europa, <laughs> todo ou... todo mundo já tá lugar, eu não fico mais aqui, Deus me livre. E, e foi engraçado, cada uma expôs a sua opinião, porque cada uma tem uma opinião. Sim. Eu coloquei um áudio e falei, esse grupo é livre, porque nós. Gente, primeiro, que todo mundo tem o direito a expor a sua opinião. Claro. Mas eu, o que eu acho mais legal dentro do grupo, que é o respeito. Sim. Então isso foi a coisa mais legal. Cada uma colocou a sua opinião. Legal. Falou, uma escutou, outra não sei o que, falou outra coisa, pronto. Que bom, Maria. Então eu acho que isso daí é uma das coisas mais importantes. Sim. E é uma coisa que infelizmente a gente tá perdendo aí afora. Sim. Respeito, né? Respeito. União entre as pessoas, ajuda a ajudar o é próximo. é importante. Eu Ter acho... um propósito na sua vida de ajudar, né? Gente, uni forças, unir você forças. Você não vai conseguir chegar no topo sem ter alguém do seu lado. É, pra mim, é a verdadeira estrela é quem faz os outros brilharem, meu. gente que, assim, o é meu um, é um propósito nesse podcast é fazer as pessoas não, brilharem. É, até meu. Eu tô, fiquei agora. Não, arrapeada. mas é, a estrela é fazer as pessoas brilharem. Porque mas todo tem. mundo tem uma estrela, todo mundo tem uma história, todo mundo tem um brilho. Só que tem? é o que você falou. Às vezes ela não tem como pôr essa história pra fora, às vezes ela não tem como mostrar. Uma puta profissional, dedicada, Sim. mas. Não dá, às vezes a gente até porque eu te falei, meu, é, a gente fica às vezes umas redes sociais que não mostram tanto não, que você é bom, não. sabe? Ou a pessoa não tem, não consegue mostrar. Às vezes ela é melhor te falar. Sim, sim. E se você tem essa chance, por que que eu não posso dividir com a outra claro, pessoa? Não, claro. Por Quantas que que eu, ah, eu preciso ficar, ah, meu ego, ah, não. Gente, vamos embora todo mundo. Nós só vamos chegar em algum lugar juntas. Juntas. É. E não verdade. é aquela coisa todo mundo vai conseguir. Então eu acho que não é só na questão de dinheiro, é a questão de tudo. A gente tem que caminhar todo mundo junto. Sim. Porque senão nós vamos virar um. É, e assim ver realmente, vai ter pessoas que vão ter mais iniciativa Sim. de ajudar, vão ter pessoas que vão precisar ser mais ajudadas. assim E aí é dar a mão, assim, não falar, ah, eu só eu ajudo, não sei o quê. Não, é realmente, cara, é fazer a diferença. Quem tiver melhor vai ajudar, vai apoiar é mais. Então você, pô, você tem um pouco mais de condições, por que, que eu não vou lá e não vou ajudar? Sim. Claro, vamos lá, vamos ajudar. Mas acho que vai fortalecendo com o tempo, né? Lei, cada vez mais encontros. Eu, por exemplo, não conheço ninguém, conheço a Lê e a Mônica. Acho que a, a Dani. A Dani, acho que eu conheço, mas não, não tá. sou amiga. É é uma menina que gletarou também. Ah, mas... tá, ah, é. Essa daí, olha. É. A Tatá é, é uma ótima. Tá certa, viu, gente? Pode pode falar com a Tatá Taróloga, Ponto, ela certa mesmo. Eu vou ficar com esse cara, eu tava saindo com um cara, ela não, vai acabar rapidinho. Nossa, <laughs> deu tiro e queda. Não sei se eu fiquei com isso na cabeça que vai acabar. Eu sério, não sei o que. Eu falei, e esse ano vai entrar dinheiro Esse ano não, no que vem só. Aí graças a Deus tá acabando o ano. não. Ano. Parece que ela adivinhou tudo. Eu falei, não. <laughs> não, mas tô brincando ela falou outras coisas legais, não, mas assim, não, ela, ela é... é boa. Ela é boa e ela fala na lata, é. né? Ela Vento, fala o é. um negócio e pronto. Mas é isso daí. A gente tem que. Esse daí é o que eu tento passar o tempo todo nesse grupo. Uh, daí a gente tem o Instagram, que é Uma Mulher um Negócio. Uma Mulher O um Negócio, já fala, lê. Ah, fiquei mãe, já, como é que tá a hora? Ah, aquilo, Ai, aquilo é um relógio? Que é. bom que um relógio agora, porque meu celular quebrou, gente, até hoje. Ah, eu tinha falado bom. isso no outro episódio. Tá. Eu vou, vou arrumar, vou arrumar. Ah, arruma. E... e tem o Instagram Uma Mulher O um Negócio. Tá. Então, a uh... hoje eu fiquei super feliz. Começou a bombar de gente entrando através de outras pessoas. No Instagram. No Instagram. Que legal. E marcas de meninas. a ah, mulher não sei de onde. Olha, olha, não. é legal, porque a gente faz uns cortes, né, Mandinha? Uns cortes bem legais aqui. A gente vai poder pôr, você falando, sabe? Não, pode você colocar. vai escolher seus cortes, vai poder pôr nas redes sociais. E a gente, pô, vamos incentivar isso. Isso, quanto mais a gente colocar, mais falar, a gente vem chamando. sabe que eu acho que é um negócio legal você falar, além O que, é. que vocês espera mais no, no grupo assim das, das meninas que estão lá o que, que você gostaria de ver mais delas porque eu com certeza todas são guerreiras não sei o quero... que mas o que você que acha que poderia ainda mais Ju, a união que entre todas que eu quero ver mais uh, opinião mais falar do produto sim porque assim você cria o seu produto tá tô lá vai com a florzinha tá coloquei lá para vender mas se você não falar, olha, esse buquê, eu coloquei isso, Sim. isso, isso, porque combina, porque o cheiro vai alegrar sua dois. Entrar mesmo, porque né? Vem... Com um olhar de entrar. Ela vai perder isso. cinco minutos do dia dela, mas vai ser tão legal ela dar uma opinião sobre é aquilo. É mesmo? Porque às vezes as pessoas parecem que. Eu percebo isso também, tá? Eu é? não estou falando de grupo, mas é em geral. geral isso. Parece que as pessoas não querem pôr o interesse na coisa do outro, perder um tempo que por outro vai ser tão bacana escutar uma é opinião, mesmo. né? Você coloca lá o teu produto. Que nem uma pessoa chega lá, a gente segue minha loja, não seguir Todo mundo que entrou lá falou, segue. Poxa, a gente já tem 150 pessoas seguindo. Não, mas é isso mesmo, tem que colocar. E você colocando o teu produto, sabe o que acontece? Uh, você vai na tua cabeça, vai chegar um dia, toda vez que você tá colocando a marca, o nome, tá? E vai. Chega uma hora, é automático você Sim. fala, puta, lembro dessa marca. Sim. Já sei o que é, já sei de quem é. Pô, eu vou atrás disso. Sim. Daí você vai fazendo essas conexões. Então, isso é um trabalho, claro. É aquilo lá. Vai martelando, vai martelando. Ah, mas vai martelando. comigo muito pra ajudar vocês. Principalmente essa parte de podcast agora. Não, tem que fazer. Vamos Agitar trazer as essas meninas, meninas. Convida as meninas. Convidar, porque assim, empreendedorismo é o que eu mais quero falar aqui. E mais levantar. do que mais só... Não, quero de tudo. Mas empreendedorismo... <laughs> mais só o aplicativo, a gente vai continuar falando. História de superação também, Ale. Não sei se você viu, eu fiz uma com a AIDS da Marina, uma de câncer de mama aos 20. Isso daí. Adoro história de superação. E a gente tem... Ó, a Val das Flores tem uma história... De, de superação. De superação ah, também. É Legal. Essa daí, por isso que vem. Então, as pessoas que vêm com não, isso. E eu não, eu nunca chamei ninguém. Tá todo mundo aparecendo. Agora, uma outra amiga minha me indicou uma história também de superação. Não, tem que top, colocar. Porque ah, a gente vem. escuta eu uma coisa. Eu não estou indo atrás. As histórias estão vindo Ótimo. até mim. Porque sai, começa... você tá mexendo. E Todas, né? A Mandinha deram certo. Bombando o negócio. E a turma começa a sair da sua zona de conforto. É. Isso que tem que acontecer. É. Porque você ficar ali. Você não vai nem para a direita nem para esquerda. Ah, tá ótimo. Fiquei. Ah, tô ali. Não e às vezes um vídeo da tua história vai te incentivar porque eu fui fazer o podcast, Amanda sabe? Porque eu fui entrevistada com a minha irmã e com a menina, eu falei, cara, eu amei, quero, quero fazer. É fui gostoso. atrás, fui, juntei um dinheiro, falei pronto, puta, eu pago essa conta ou pago o podcast? Pago o podcast. Não, tem que ir onde você... Ah, você É, quando eu pago meu, depois, eu acho que podcast? É só se eu não pagasse hoje, ah, não, eu não vinha mais. <laughs> eu ia dar desculpa. Ai, não, não vou nesse podcast, ninguém vai assistir. Que bosta, que a nossa mente é assim, né? É verdade. Ai, pra que mais um podcast, mais uma pessoa falando? Pra sabotar, é muito rápido. Falou que não, não. eu não quero fazer, eu tô achando não. mal fazer isso, sabe? Não, tem que fazer. Que mal, não sou jornalista, não sou nada. É a Juliana batendo papo. E um monte de gente já falou, ai, ah, Ju, você tem que... Muitas, porque você ouve muita crítica também, né? Ah, Por isso faz ser... parte, é, Ju. As pessoas, não, mas se fosse você, você fala muito, você interrompe. Eu falei, gente, eu tô aprendendo, eu não sou uma jornalista que. Ah, entendeu? Eu, sabe o que eu acho gostoso? Esse tipo de conversa. É. Porque, pô, você, vai, você vai instigando a pessoa. Vai todo mundo, não, isso aqui, isso aqui, porque senão fica uma coisa. Ah, então eu já texto. Uma o coisa tempo. de entrevista, tá, né? Não, é, daí, que que você não faz Conte sua história, lê. Daí depois... você já vem com o texto pronto. Porque tem muito não. podcast que dá sono, a gente sabe disso. Não, tem também. que ter um pouco mais de emoção. Tem, por isso que eu en vou entrar em alguns assuntos polêmicos, sim. Não, que mas tem que, que precisam ser falados. Tem vários temas pra mulher que é. tem que. Eu já tô lembrando da Mônica. É. Tem que levantar. A Mônica, assim, não, eu vou ter que, depois, dos próximos, eu entrando em vários temas. É. Mas eu acho que é importante. É. Não e a Mônica tem muito carisma também para falar meu, eu Sim, tinha pensado nela tem. na hora assim. Não ela e os assuntos. Eu, aliás eu chamei todos os minhas melhores amigas para serem minhas sócias todas viraram. <laughs> <laughs> mas acho que agora todas falaram nossa, tá que tá legal hein, poderia ser. Ah, ela está, Mas isso, ver. tudo bem. Mas assim era para ser eu guiar assim, mas assim vou depois usar com a Lepe, e no futuro eu vou buscar investidoria. é muito recente ainda, eu tenho só seis vídeos. Tá. Mas pelas métricas eu tô bem feliz, bem surpresa de ter tido uma tão boa sensação porque você vê hoje, na análise do YouTube, você vê a retenção do vídeo, quanto tempo a pessoa tá assistindo. Sim. Isso já te mostra se teu sim, produto sim, é bom ou não, sim, entendeu? É isso, e é verdade. nosso tá super bom, assim. É, tipo, ótimo, Coisa Ju. de sete minutos, cinco a sete minutos. Pô, a turma hoje em dia dá aquela olhada e pronto, tá, tá é, bom, não quero. É, tá. Tem uns que vão menos, tem uns que vão sim, melhor. sim Meu, beleza, mas para ser um início... Não, mas é isso mesmo. Você tem que... E esse tema... A única coisa que, às vezes, me incomoda um pouco quando a gente vai falar da essa parte das mulheres, né? Existem vários movimentos hoje em dia que ficam aquela coisa, ah, o feminismo, ah, não sei o que. Sim. Então eu brinco, até a Mônica concorda comigo. Eu falei, Putz, amor odeio quando começa a falar essas eu coisas. Eu também. Não. Feminismo. Porque que o feminismo é com... muito amplo, não dá para você generalizar. Não. Eu posso ser feminista em algumas coisas em outras não. É isso, verdade. Por exemplo, eu, por que, que ninguém é feminista em guarda alternada? Cadê é. as feministas guarda alternada? Por que, que a gente tem que criar, as mães têm que criar os filhos sozinhas? É isso é verdade. Então, é Vamos isso mesmo. Isso irrita. Metade de um, metade de um outro. O pai vai fazer o quê? Vai matar o filho? Não. <laughs> Mas não é uma coisa. Você não coisa vai entregar normal. seu filho pra um cara que não é um bom pai, é, Mas claro. A mulher, ela não tem mais vida. Ela é, ela é mãe e pai o dia inteiro. É isso, é verdade. E os caras ainda acham que ela não faz mais comunicação e que ganham um dinheiro pra isso. Não é? É uma pensãozinha boa, é, que que é aquela que paga. não dura não nem é. uma semana não, hoje em dia com o preço das coisas. Não, ele acha que é normal, a puta criança que é o Trata sanduíche mal as do mulheres. McDonald's, o cinema. Ah, não, é tudo, Não, não. e assim, tratam as mulheres igual robô, Sim. né? A mulher tá criando teu filho, amigo. Mãe e pai é. aqui de noite. E não é não fácil. Não estou falando que é eu própria, tá, não, gente? Não, não. É indireta, mas assim, a maioria... Não, não, é uma coisa que esse tipo de movimento eu não... Sabe? É uma coisa que eu não gosto. Outra... Guarda alternada, Lê. Vai ser o vídeo que eu vou mais... A gente, mas mais é, vou é que tem que ser. Tem que ser. Os dois não são Até iguais. O... Até o... <laughs> Meu ex voltar a morar em São Paulo e precisa guarda alternada comigo. Não, mas é verdade porque eu também, são... também quero viver gente também os dois quero uma têm semana o mesmo acima, direito não. claro os dois têm o mesmo direito porque imagina que dois meninos adolescentes sozinha amiga que Ai, é o que é o meu caso Quantos agora Os seus filhos eles fizeram eles vão fazer doze já, a conta do gás já triplicou. <risos> <risos> tô adorando tomar banho agora. Ah, não, é. Só tinha. Um tomar banho agora. Ele muito indo no banho, tá? Tomar é. banho, tá? Só não, demora. Você eu... não entrei tô tomando banho. É, não é a mesma coisa. Isso faz parte. Depois a gente vai conversar, porque os filhos da lei é um pouco mais velho Ela vai me dando já um. O que vai acontecer? G... A ah, da Mônica, com o Guilherme é. também. Já... O Gui já sozinho, né? Esse já tá um passo. Além. O que que você faz de esporte, Alex? Você é mega sarada. O que que você faz? Eu jogo tênis. Aí eu vi no teu Insta. Amo. Ai que legal. É uma paixão Maravilhoso esse esporte. Faz bem né? pra minha cabeça. É um puta desafio comigo mesmo. Eu brinco que não é, eu entro na quadra. Você joga não... toda semana? Toda semana. Que legal no clube. No clube. Nem casa a gente tem uma quadra. Ah, bacana. E às vezes a gente ah marca jogo e daí vai tá. alguma academia de tênis e joga. A gente tem um grupo muito no grande. No Morumbi também. No Itaim. No Itaim, tá. Mas acaba fazendo tudo ali no Morumbi. Tá. Tudo ali. E faço musculação. Musculação é maravilhoso. Sim. E box. E boxe, maravilhosa. Boxe é a melhor coisa do mundo. Corpão. Box quer me deixar feliz. Ah, mas tem que ser, né, Ale? Agora é o que você falou, cara. Eu acho que influencia em toda a sua vida, cara. Você tá se sentindo bem com você mesma, com o seu corpo. Você fazer um exercício diariamente. Sim, sem desculpas. Você eu... pode ver, mas às vezes você tá mó depressiva mesmo. Você vai pra ah, a volta da academia e você já tá feliz. Nossa, e outra coisa. Só por que eu não desci antes. A gente tá. Eu vou falar uma coisa: chegando aos 50, para mim tá o um melhor momento. Você tá com quanto, Ale? 40? 48. 48, tá linda. Para mim, eu vou falar honestamente, eu brinco, ah, e tem umas amigas, não? Porque quando você tem Não, eu tinha minha, 18, é uma das amigas, amigas da, da Tati que. fez 50 agora, é maravilhosa. Eu falei, linda, quer saber? No auge. Eu prefiro agora do que antes. Mas é que mudou muito 50 de para agora, né? Ale? Não só o físico, mas com... é, Gente, tudo. e outra coisa. As, as pessoas é... são jovens com 50, mas Jovem? no tempo dos nossos pais já era, tipo, metade. É, tiazinha, é, vovozinha, com, com aquele vestido já é... de vó. É, lembro da minha avó. Agora a gente só olha para Jennifer Lopes e aí. Nossa, a meta é ela. <laughs> eu falo, nossa, ela tá bem. Ela <laughs> postou até um videozinho ela dançando, eu falei, nossa, com o vestido preto justo falei, meu Deus. É, mas hoje, desculpa, mas hoje tem recurso pra gente continuar linda em tem, qualquer idade. Tem. A gente tem colágeno, a gente tem preenchedor, Aventura. a gente tem, tem bioestimulador. A gente quer ser rico um dia, só ficar bioestimulador de colágeno. <laughs> Você nunca vai envelhecer tua pele. Fica picando de dia Você fica lá, passa um negocinho, aquele ultra sei eu. Ultraformer. É... E pronto. Não, realmente, só, só, só quem não se cuida que, que, não, que não quiser. Mas realmente, são outros tempos pra, pra e... ser linda em qualquer idade. Mas mesmo. independente disso do físico, Ju, a melhor coisa. É você ter o teu... Você poder decidir e falar, não, eu vou fazer. Sim. É assim que eu quero. Eu vou fazer por mim. É agora. E pega... Ah, igual quando você vai sair, não, pega a bolsa e vai. Sim. Isso daí é a melhor coisa. Sim. Você poder fazer isso. Você ter essa liberdade. Claro, sempre, de sempre, sabendo até onde vai o seu limite. Uhum. Mas você poder fazer isso... Sim. E às vezes são coisas pequenas. E você sabe que hoje, eu falei, ah, pô, vou terminar aqui, eu vou encontrar com as minhas amigas. Pô, você poder fazer isso. Maravilhoso, né? É uma delícia. É delícia. Vai ficar meia hora ali, ah, que ganhou a medalha do torneio. Olha isso, medalha Sim. do torneio é como se eu tivesse 12 anos. Mas você poder, fala não. Eu vou pegar, vou sair, vou sentar com as minhas amigas. Você acha que, é que você é super independente, mas você acha que as outras mulheres casadas... Tem essa mesma liberdade que você tem, assim? Você acha? Essa independência? Porque eu sei, essa tua, essa tua vida é igual a minha, que eu sou separada, eu não tô com ninguém, mas. Você não acha que ainda hoje ainda tem aquele negócio de ah, com meu marido eu não vou sair, vou ficar em casa assistindo é isso, isso é um erro. Total, né? É isso tão é um erro aqueles casais jovens isso é um que tão erro. lindos, com 50 anos, malhando juntos, né? Cada um com sua eu turma acho de amigos, que tem pra sentir que ter. saudade Eu total. acho que é importante que cada um tenha o seu mas espaço. Mas você acha que isso tá mudando? na verdade eu olha tá mudando ainda há pouco que eu vejo muito pouco eu vejo muito pouco mas é assim eu acho que cada um tem que ser o seu espaço isso mas é você importante. sempre foi porque assim com seu... seu marido vocês sempre sempre, foram... sempre. tiveram essa liberdade sempre sempre outro... teve a liberdade já... é que hoje ele brinca comigo fala, puta eu não aguento mais porque antigamente toda quinta-feira ele saia com os amigos e eles iam beber Daí hoje ele fala, pô, Lê, seu bebê no dia seguinte parece que passou o trator em cima. <laughs> claro, a gente já não tem mais aquele pique sim. de bebê e volta no dia seguinte acordar cedo, é filho sim, falando. Sim, não, ressaca dando não 40... Parece que você ficou doente, né? É. <laughs> você fala, pronto, já fiquei doente. Gente, é impressionante. Não, mas... é outra coisa. Mas tem que ter. Eu acho que a gente tem que. Mas é que... isso, que você falou? Você assistiu... Você vai fazendo esporte, se cuidando, você vai ter pique, qualquer idade. Não, assim. é isso aí. E aproveitar. E aproveitar. Só que a gente tem que conquistar isso. Sim. E não jogar a culpa no outro. Não, ele não deixou. Não, conquistar e ser feliz com ou sem alguém. É tá isso aí. Não, isso feliz. é super importante. Tô feliz. Tô feliz então, A Pela primeira vez eu até falei pra mulher que eu sou feliz. Eu sempre fui uma pessoa que queria ter alguém, quero ter alguém. Nossa, agora pelo menos eu tô tão feliz sozinha. Eu sei Pô, que tá é. Outra Ju, isso é muito é, bom. É, maravilhoso, Ju. né? Feliz feliz com a minha vida, feliz com tudo que tá acontecendo. Isso é muito bom. Chegar em casa Comigo, e ficar é, bem. Isso é uma é. coisa. E outra, você começa a atrair cada vez mais pessoas assim, assim, É claro, você tá Porque você tá tão bem com você que você passa isso para energia pessoas boa. e aí você começa a atrair muita gente assim. É isso mesmo. Não digo nem de homem, de, de pessoas positivas, <laughs> né? Ah, o cabelo pro Só lado. Só vou comprometer, de vou comprometer. É. <laughs> mas, mas, realmente, uma, uma fase ótima, eu tô muito feliz. Com certeza que o podcast e o livro saindo agora... E era o livro o que sai o que eu me senti incompleta antes na vida. O livro, semana que vem, já vou publicar na Amazon. Não tá com a editora, mas tá lindo o livro tá maravilhoso eu vou publicar primeiro na Amazon só para tá. e depois eu vejo algum editor um lançamento alguma coisa Puta mas como tá junto. pronto eu quero lançar não quero esperar um minuto Puta, muito um legal minuto. isso aí já peguei uns, uns depoimentos dos meus seis melhores amigos tá a Mônica fez também aí um deles eu vou escolher para o prefácio tá e aí publico semana que vem já ou oh, parabéns isso daí divulgar lá no grupo. Hein? Não, tem que divulgar sei. e tá com é. o nome pra mulherada, uma das meninas não, do nosso é grupo. Não, livro maravilhoso, ele chama Diário de Uma Separada, mas é muito a minha história empreendedora da bebê história, tá. então até metade do livro é muito legal, não é só falando da vida da mulher, Sim. mas a outra metade é da vida da mulher separada, pós, o que fazer, voltando a trabalhar, sendo, né, voltando Sim. A, a se reerguer de novo, e com um final feliz, sem um, um príncipe encantado. É o príncipe é um porque uma... não é o príncipe encantado não, que é o teu final feliz a gente não tem que é. mudar essa cabeça eu acho que as, a gente tem que passar isso para eu brinco. quem tem filha colocar claro vai é encontrar um parceiro alguém, claro. é um parceiro agora você você acha que vai vir aquele cara o cavalo não sei não. o que Sabe, isso, é gente. o que a gente falou hoje, Helena. Sabe o que é o final feliz pra mim da vida? É, é ter um propósito, ter, é ter saído aí. dessa vida falando, puta, eu deixei isso. É. Deixei um legado, eu ajudei, ou eu fiz alguém feliz, nem que seja uma pessoa, sabe? É isso Mas... mesmo. E ter alguém para compartilhar. É. Porque a gente sabe que o relacionamento começa aquela paixão, que é não sei o quê, né? né Só Ter alguém para compartilhar é sempre bom, né? Ótimo. Agora. Deixa a vida mais colorida, né? Mas ter eu... alguém mais. Mas assim, você respeito. vai ver que vai ser tudo fase, né, Leia? Depois você vai curtir tanto os seus netos, vai ter aquela fase Nossa. que você... É, neto, nem espera um Nem quer saber um pouco, de né? ninguém, você eu... quer curtir seus netos, né? Eu falo, meu neto, espera, eu brinco com a Cátia, e com o Di. Falei, então, né? Eu falei, mato vocês <laughs> dois. Eu falei, agora não, pelo amor de Deus. <laughs> Calma que eu tô com um projeto <laughs> grande aqui, tem muita coisa pra fazer. Calma, né? a avó a agora avó. não eu mato vocês dois, os dois choram de dar risada. Mas nem os dois querem, estão também com outro projeto. Os Legal, dois estão começando né? a trabalhar... Então, é outra cabeça. É diferente da gente também? Sim, sim, é verdade. É bem diferente. Ai, Ali, nosso tempo acabando. Nossa, Júlio, preciso te dar um presentaço. Ai, para, que presente! Ah. Que isso? Ah, não, Ali. Sim, o presente. Ai, que fofa! O que, que é? Dá um presente. Nossa, Ai, eu, preciso... É do grupo. eu preciso fazer a próxima vez. Eu já preciso de sacolinha. Ai, que lindo. Você pedi pra uma das meninas de arbolar uma caixinha. A próxima, gente, podcast, vão vir todas com camiseta. Não, fechou. Sim. Eu pus o logo mais... atrás. Vamos. Ah, que lindo. Eu é esse logo é maravilhoso. Ale, conta desse logo. Gente, esse logo, duas paixões na minha vida: Ai, chapéu amei, e batom amei, vermelho. Amei. Um preto, blusinha preta. É porque linda. eu achei o um preto básico Ai, e malhar, atrás. Gostosa daquela malha é. de malhar. Também. Obrigada, meu amor. Obrigada. Eu vou fazer uma foto depois de te mandar. Uh, esse logo aí foi muito engraçado. Conta. Na hora que a gente pensou no logo, eu falei, nossa, que que a gente, como que a gente vai fazer, não sei o que e tal. E a Ana virou e falou, peraí, Lê. Tá ah, a gente vai ter mandado a foto do logo pra ela, mas tudo bem, eu vou mostrar o logo de novo aqui. Ó. <laughs> Fala, Lê, do logo. Deu assim cinco minutos, ela fez um desenho. Uh. Eu falei, não, você tá brincando, né? Eu sou apaixonada por chapéu e batom vermelho. Jura, que linda. Mas você tá sem batom hoje, hoje, né? Vim toda nude. E sem chapéu. E sem chapéu. <laughs> mas eu olhei, eu falei: como que ela? Sabe porque ser mulher é um negócio com esse chapéu Ela passa um poder, né? Pras é. mulheres, esse chapéuzão, assim, de poderosa. E batom vermelho. Eu sou uma mulher poderosa, mas é. teve a ver, né? No sentido. Tem. E né? eu amo. Não, eu hum. amo chapéu, boné. Uh, até meus filhos falam: não, mas a gente vai viajar, puta, loja que tem chapéu, eu entro. Mesmo que eu não vou comprar, nossa, eu quero provar. Ah, eu curto pra caramba, eu acho legal, legal. pra caramba. Não, amei. Ó, o próximo podcast a gente vai vir com a blusa, com as camisetas. Pra divulgar. Boa, Ju. Ale, me fala. Eu quero que você fale um não um, é um, um, um recado final, tá? tá? Porque você vai voltar muitas e muitas vezes. A gente vai voltar aqui. Portas estão abertas. Hoje Foi só Sim. uma primeira para gente conhecer um pouquinho de você, do grupo, da tua história. Mas eu queria que você falasse alguma coisa para essas mulheres que estão querendo voltar a empreender, que elas não têm por onde gui se guiar, que estão perdidas, estão precisando ganhar mais, mas às vezes não têm condições. O que, que você falaria que... para essas mulheres, pela tua experiência desse um ano no grupo? Eu acho que tudo assim a gente primeira coisa. Eu sei que a gente tem medo, né? Essa palavra Sim. é uh, e a gente tem que vencer algumas barreiras. Eu acho que dá o primeiro passo, independente de pensar, puta, não vai dar certo. Tira isso da cabeça. Sim. Uh, o primeiro passo e falar nossa, eu sou capaz. É você acreditar naquilo. Acreditar. Que mostre para as pessoas mostrar, ah, seja feliz com as críticas, né? Entenda eu que a... nem sempre você vai acertar o não. tempo todo, mas você não pode desanimar não. com as suas não. quedas, que elas fazem parte do processo de empreender. Procurar, entender, ah, eu vou lançar um produto, o porquê que eu quero lançar, que mercado que eu vou atingir. E hoje em dia a gente tem acesso à informação assim, Sim. tá na mão, Sim. tá na mão. E eu acho que é muito importante dá esse primeiro passo. Sim. Começa, porque a partir do momento que você deu esse primeiro passo eu não quero começar perfeita. Começa. Não, e nem pensar por O mais importante é começar, de... porque às vezes a mente fica: não, eu só vou começar se eu for isso, se eu for aquilo. Não, ah, começa. Não, não. Dá o primeiro passo. É, porque se dando o primeiro passo, faz. o primeiro risco. Coisas começam a surgir. Total. É muito e a engraçado. evolução vem com o tempo. É igual podcast. Eu sei é... que começou é péssimo. O meu primeiro estava <laughs> gaguejando e com o tempo foi melhorando. Mas aí a gente vai evoluindo. E, e é engraçado. E sem você vai se gente... vendo no vídeo. Não, cara. a gente vai. As coisas vão caminhando. Você fez um risquinho aqui. Você fala, puta, agora eu preciso de um outro risco aqui. Então, como eu faço para criar outro? E, e a coisa vai andando. Vai andando e tirar da cabeça que, nossa, eu só preciso, eu preciso ter uns 200 milhões de reais. Não! Que eu preciso de. Você gente, precisa ter paixão, que a gente já falou, precisa, né, é. Paixão. E vai atrás ah, esse produto? Vamos lá, vamos tentar entender. A vai escolher as mais apaixonadas do grupo, a gente vai já chamar, quero já ver se todas paixões e tem várias, em empreendedoras. Né, tem várias aqui. Tem arquiteta, tem uma arquiteta show, a Val das Flores. Tem a Gi, que é uma carioca que faz uns biscoitos impressionantes. Ah, tem a legal. Flávia, que é a do pãozinho que a gente brinca que não é pão de queijo, que é outro <laughs> tipo de pão. Tem as meninas de camiseta, tem, putz, o que, que você possa imaginar tem Quando você vai ser o próximo encontro, Ale? Das meninas. A gente tá querendo bolar agora em novembro. Legal. Tá. Boa. Mais um, vamos passar essa essa, é Essa eleição Halloween, é tudo junto, né? Copa, mas enfim. É, eu tô querendo fazer antes da Copa. É, porque daí chega a Copa já. Principalmente velho. que meu marido é bar, restaurante, é, então né? vai ter vai puta confusão. Mundo. Então eu quero fazer um encontro antes. Comprei as roupinhas da Mônica da Copa, hein, hoje. Nossa, eu preciso comprar a camiseta. Comprei as blusinhas da Copa, Ben Store, seguem lá. Eu pe... Putz, esqueci. Ah, é... Pior que é verdade, esqueci pra eu já Não, usar a minha. Me manda da Copa que eu já vou votar com a blusinha da Copa. Não, eu queria também usar. Não falar que eu vou votar, né? Vou votar de vez <laughs> de amarelo, que é a nossa bandeira. Eu acho que a gente. Essa coisa de a cor, <risos> não, <risos> não, aquela não, você falar da cor, isso isso eu acho um absurdo. É. é. Isso aí, cadê a nossa liberdade? Exato. Se não, a gente não tá é perdido. Eu tô muito né? feliz com você vir aqui, Obrigada, Ale. A gente vai votar muitas e muitas vezes. Ela vai voltar, você sei que vocês amaram, ela vai voltar. Nós marca aqui com várias Olha, meninas. para é pra todas as meninas seguirem, comentarem, compartilharem, comentarem no, no vídeo. Gente, uma mulher é um negócio. Uma mulher é um negócio. Seguir uma mulher é um negócio. Seguir no Instagram. Seguir, curtir Comentar os, os posts. Curtir, porque esse é o apoio que você tá dando pras Eu mulheres. Eu quero que curta. A gente tem uma, uma parceria. Curte no grupo. Sabe? Você não precisa ficar aquela que curte todo dia. mas curte não, Dá um curte. apoio de vez em quando. Ah, curte. Curte. A gente tá não com uma psicóloga, nada, a gente é. tem economista custa dentro nada, um do, do grupo. um coraçãozinho ali. É, uma gosto mesmo. Você faz alguém mais feliz. É uma maneira de. É verdade. Da gente expandir isso daí. E gente, volta, viu? Tudo que vocês fizerem curtindo o outro do coração vai voltar para vocês. Eu acho que não custa nada. Ah. E às vezes tem algumas informações, eu acabo acrescentando coisas sobre psicologia, voltado pra mulher, parte de economia. Então, eu acho que eu tento também colocar nisso algumas informações. Sim. Eu tento colocar algumas coisas. Legal. Quem quiser absorver, vai é absorver. Eu deixo lá. É isso, meu amor. Então todo mundo escolhe. Ó, oh, e vai estar tá no vídeo o Insta delas para vocês seguirem o Insta de Uma Mulher, Um Negócio. Depois, nesse vídeo, a gente vai colocar tudo certinho para todo mundo Boa, seguir, Ju. curtir, para a gente fortalecer cada vez mais essa, esse projeto maravilhoso da Lê e essa rede de apoio para nós, mulheres, que é tão importante as mulheres se unirem meio em prol do empreendedorismo. É ah, muito importante. E é isso. Obrigada, Ju. Obrigada, Lê. Uma honra você aqui, a primeira de muitas. T com certeza. <laughs> Obrigada, Ju. Que brilhe muito esse vídeo, hein, gente? Vamos divulgar para todas as empreendedoras esse vídeo da Lê. Vou Amém. fazer ele viralizar. Beijo. <laughs> Beijo.